Fala pessoal, aqui é Tótica Valcante, Essa aula 24 do curso Construindo o e-commerce com Django. A gente vai falar então da tag Cycle e do For Loop Counter. Né? A gente vai utilizar uh, na lista dos produtos, né? na página de listagem dos produtos. Antes, eu quero deixar aqui com vocês o link da página do Código Fluente no Facebook. Se curtirem o conteúdo, passem lá e dêem um joinha. O link da página de código fluente no Pinterest, meus links de afiliados na hosting e 1com Aqui é o link do meu GitHub para baixar o código nessa branch que a gente vai criar. Eu vou chamar de Cycle. Já sabemos que o Django tem várias tags internas, em inglês built-in, que oferecem acesso imediato a operações elaboradas em modelos do Django. Usamos algumas já, né? o CSRF underline token para prevenção de ataques cross site request forgeries, né? Questão de segurança. Já utilizamos o if, o elif, well o else, e agora a gente vai ver um conceito chamado cycle. Se clicar aqui, a gente vai para essa página que está aqui, que é a página da documentação oficial do Django, nessa parte aqui da explicação do cycle. É, então, o cycle produz um de seus argumentos sempre que essa tag é encontrada. A tag cycle é usada em geral dentro da tag for para iterar sobre um determinado conjunto de strings ou variáveis. Um dos principais usos da tag cycle é definir classes CSS para que cada iteração receba uma classe CSS diferente. O cycle produz um de seus argumentos sempre que essa tag é encontrada. Aqui o exemplo: cycle, raw1, row 2 né? linha 1, linha 2. A primeira iteração produz o HTML que se refere à classe linha 1, né? raw1, e a segunda, a linha 2, row 2 E assim por diante, para cada iteração do loop. Você também pode usar variáveis. Por exemplo, se você tiver duas variáveis como rawValue1, rawValue2, poderá alternar entre os valores dessa forma aqui. Aqui, ó, usando o for, né? e dentro do for a gente está utilizando o cycle, né? e aí ele vai alternar, role value 1, role value 2. Por exemplo, se você deseja atribuir diferentes classes CSS a uma lista para que cada linha apareça em cores diferentes, por exemplo, branco, cinza, branco, cinza, você pode usar li class cycle white gray, né? e aí ele vai alternar. Uma linha vai ser branca e a outra cinza. A tag cycle pode iterar sequencialmente sobre qualquer número de strings ou variáveis. Por exemplo, aqui ó, variável 1, variável 2, né? vá 1, vá 2 e aqui uma string, red. Né? Por padrão, uma tag cycle avança em seus valores através de um loop, ou seja, um por um. Mas... Sob certas circunstâncias, pode ser necessário usar uma tag cycle fora de um loop ou declarar explicitamente como a tag cycle avança. Você pode obter esse comportamento nomeando a tag cycle com a palavra-chave as, conforme a gente mostra aqui nesse exemplo aqui. Seguir. Então, o que está acontecendo aqui? Aqui é a saída, né, do HTML e aqui é o uso da tag cycle. Então nessa tag cycle aqui eu estou alternando aqui ó disc, circle e square as bullet type. Então eu estou na verdade alternando nos formatos de lista, né? Disc é aquele redondinho, aliás o disc é aquele furadinho, o circle é o círculo pretinho e o square quadradinho. Eu tô chamando, né, tô dando um nome, não um apelido de bullet type. Então a saída aqui, né, eu venho aqui, ó, bullet type dentro aqui das dos abre chaves, não né, são duas aberturas de chaves, duas dois fechamentos de chaves. Então a saída aqui no primeiro vai ser disk, porque ele é o primeiro cara. Aqui de novo vai ser disk porque ele não encontrou uma tag cycle, então ele vai simplesmente colocar o primeiro cara. Aqui também a mesma coisa. Aqui como ele encontrou um cycle aqui dentro dessa tag, aí ele vai para o próximo valor do bullet type que é circle e aí a saída aqui ó, circle. Aí em seguida ele vem para o bullet type e aí ele vai imprimir circle de novo porque aqui não tem o cycle, né? Como aqui tem o cycle, então ele vai para o terceiro valor. E aí vai ser esse square aqui na saída. Né? Tem o cycle, bullet type. Então ele vai para o próximo elemento aqui, ó que é o square. Se eu tivesse mais uma linha aqui, colocando um cycle antes, né? aqui, ó cycle, bullet type, aqui, a gente teria uma outra saída aqui, que voltaria aqui para o primeiro elemento, que seria o que na né? saída seria com o disc, dessa forma que está aqui. né Então acho que dessa forma que deu para entender. né Enquanto ele não encontra o cycle na tag, ele vai repetindo o valor aonde ele estava. Então, disk, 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 que é o primeiro cara. Disc aqui, que disk de novo, disk de novo. Aí aqui ele encontrou um cycle, bullet type. Aí ele foi para o segundo valor, circle aí aqui bullet type não tem cycle então ele imprime de novo aqui no class imprime não ele atribui ao class o circle né e aqui como tem um cycle então ele vai para o próximo valor que é o square né? então aqui é a explicação de tudo nem né? vou ler então a gente vai utilizar esse recurso né, do Django no list dos produtos, ele vai ajudar na formatação do html com o bootstrap na questão de linhas e colunas né, do bootstrap então a gente já usou o bootstrap né, para formatar algumas coisas no projeto e, e ele vai ajudar o nosso site a se ajustar corretamente né, para isso que o bootstrap é, é bom e serve né, para essa parte aí do front-end para que a nossa aplicação de e-commerce se adeque aos formatos de tela, aos diversos formatos de tela, né? de celular, tablet, é, computadores, né? os diversos tipos de browsers, enfim. Então, o Bootstrap oferece também muitas funcionalidades para lidar com linhas, row né? e colunas, call nos HTMLs ele trabalha a formatação dele baseadas em linhas e colunas na né? divisão da tela em linhas e colunas é assim que o bootstrap trabalha então antes da gente fazer as alterações mesmo que de fato vão ficar né? no projeto vamos começar dando essa brincada aqui no list do products tá? dentro da pasta templates de products então a gente vai inserir isso daqui que tá em laranja. Então eu tô aqui, ó. Com o ambiente ativado. Aqui dentro do Visual Studio Code. Eu tô dentro... Da Branch Master. Vamos ver. Master. Q para sair. Ctrl L para limpar. E tô aqui com... O meu servidor rodando aqui nesse terminalzinho aqui avulso. Tem um de stand-by que eu gosto de deixar aqui de stand-by, mas normalmente eu nem uso, só para ter ali no standby caso precise. É, então a gente vai começar criando a branch para fazer as alterações: git checkout -b, vou chamar de cycle Então, ó, criou a branch. Se eu der um git branch, já estou na branch cycle. Que para sair, beleza, já criei a branch. Agora eu posso sair fazendo as alterações. Então vamos lá: ó. Products Templates List. E aqui dentro a gente vai colocar isso daqui embaixo aqui dessa linha aqui do include ó vamos salvar e vamos ver a saída Eu já estou aqui ó olha lá o que ele fez ó um texto qualquer em h1 a gente pode dar aqui ver código fonte Um texto qualquer, outro texto, ele alterna, tá vendo? Um texto qualquer, outro texto, um texto qualquer, outro texto e um texto qualquer. Ele está alternando, né? É, aqui tem um for, né? E a cada interação ele vai encontrar a tag cycle, então ele vai alternar. Ele entrou encontrou a tag cycle imprimiu aqui o primeiro valor, né? Imprimiu, não inseriu esse h1 lá no HTML embaixo do de um card de produto. Aí ele rodou, entrou no for de novo, foi para o segundo produto, e aí ele encontra o cycle de novo e aí em vez de colocar aqui a primeira string, ele vai para a segunda string, né? Outro texto. Aí roda de novo, pega o terceiro produto entra aqui no for encontra o cycle aí ele volta pro primeiro elemento, primeiro string que é esse h1 rodou, quarto produto encontrou o cycle, então ele vai pro outro valor né? por isso que ele alternou lá a saída da forma como tá aqui né? agora a gente vai dar uma olhadinha no outro cara, que é For loop counter, uh, então a gente vai colocar uh, tudo isso que está em laranja. Né? A gente vai tirar o que a gente colocou no código anterior e colocar isso daqui. Né? Então vamos fazer isso. Melhor copiar tudo, né? Copiar tudo aqui. Vamos ver se está tudo certo. Tá. Esse divisible by 2, né? Deixa eu. Vamos botar aqui para 3, vocês verem a diferença. Vamos dar um refresh. É, ele não mudou a formatação. Tinha umas coisas faltando, pessoal. Aí eu refiz aqui. Vou copiar de novo e vou substituir lá. Por isso que estava dando errado. Vou salvar. E agora tá assim. ó. Então refresh. Já tinha feito. A formatação está assim. Se eu trocar aqui. Divisible by. Two. Só para ver o que, é que vai alterar. Aí ele coloca só dois produtos. Né, por linha. Colocar um. Ah não. Qualquer um vai ser. Acho que 4 não vai fazer diferença. Olha, continuou colocando 3. Vou deixar assim com 3 mesmo. Então, aqui o que está acontecendo é: ele pegou um, um, um produto, né? e aí ele faz esse for loop counter ele verifica é, se o for loop counter foi divisível por 3 ele fecha a, a linha né, a div da linha fecha a div da coluna cria aqui só chegar mais para cá ele cria uma outra div row né, uma outra linha Uh, e, esse, e essa div aqui, class call 12, que é do bootstrap, aí coloca uma linha para separar, que é o hr barra, e fecha a div. Se for divisível por 2, eles fecha a, a div, né? de qualquer forma, ele vai fechar é, a div aqui do row. Né? Se for divisível por 2, ou se ele não cai nem aqui, nem aqui, cai no else. Ele vai fechar também aqui. E aqui é o end if que tá. Deixa eu ver. Ah, não, tá certo. Acho que isso aqui eu poderia indentar sim ficar melhor. Né? Então é isso. A gente acho que pode fechar essa branch. Né? Era isso então vamos dar um git add ponto git commit -m um, for loop counter tá então, uma mensagem bem genérica aqui só para constar mesmo né? E vou dar um git push origin cycle essa branch né? É cycle agora git checkout master git merge opa, cycle git push origin master para subir agora para master então na verdade a gente tem que estar tá utilizando aqui o cycle dentro desse loop aqui foi só para conhecer os conceitos mas a gente vai usar mais na frente né? e conhecer também o for loop counter é. Dá um git status, tá tudo certo. ctrl L, eu tô na git branch, já tô na master, beleza? Aqui é para sair, eu acho que é isso, pessoal. Uh, aqui não vai adiantar indentar muito, porque pela questão aqui do espaço aqui da, de onde tá colocado aqui o código mas você pode copiar daqui ou baixar do meu GitHub. O for loop counter engloba apenas as colunas e não importa se a iteração do loop é divisível ou não por dois. A tag div será fechada de qualquer jeito, ou por dois ou por três, né? Por isso no else também temos o fechamento da div. O bootstrap vai dar a nossa aplicação de comércio eletrônico uma ótima aparência além da certeza de que o site da aplicação vai funcionar bem em todos os tipos de navegadores e tamanhos de tela. O Bootstrap é um framework mobile-first e isso é muito bom. Ele funciona com outros frameworks também, como Ruby on Rails, Node.js, Angular. Né? Ele é um framework para front-end, né? a cara que o site, né? que o projeto web vai ter, né? ele formata uh, na tela do browser os elementos do HTML. E é isso então, por hora a gente fica por aqui. Né? Se curtirem o conteúdo, uh, passem lá na página do Código Fluente no Facebook e deem um joinha. Uh, aqui é o link da página do Código Fluente no Pinterest. Meus links de afiliados na hostingdigitalocean Newone.com, Aqui é o link para baixar o código. Aqui embaixo tem esse link aqui para doações em qualquer valor. Né? É isso, valeu, obrigado, até a próxima e bons estudos.